Vamos. Abre um caminho. Vamos. Oxi. Não, pera. Eu acho que não tá não, que eu fiz. Engraçado, mano. Deixa eu ver um negócio aqui. Vamos? Ah não, agora sim, né? Ενοχλείς με τα μάλα. Κάψε. Μη κίνη. Μωρόσε. Άλλη. Você voltou? Eles já estão mortos? Eu lidei com eles. Com todos eles. Bom trabalho, amiga. Creio que isso aqui é seu. Sempre termino o que começo. Με κοινή έφρυξα. Τι έστει τούτο. Ναι, a resolução de quem assiste é bem inferior, né, velho? Cabo de rede fica desconectando, conectando sem parar. Ai, credo, você fez tudo, hein? Mas é o sinal que tá caindo, né, não? Tá ruim, amor. E mandou melhoras pra você. Voltou então a ficar ruim, mano. É a câmara secreta. Eles não sabem. Então, é aqui. Uma câmara secreta dos cultistas. Aqui, esse tempo todo. Ah, você é console, né, velho? Ai, console eu já não sei. É melhor não levar mas, suas internet, armas você tem também. Lá no não carnão, acho né? que eles veriam isso com bons olhos. Como eu estou? Apavorante. Ótimo. Encontre-me depois que descobrir a verdade lá dentro. Mantenha a calma. Tente não fazer nada impulsivo. Eu? Impulsiva? Ah, mano, se no Wi-Fi tá funcionando, pode ser... Você tá indo papel? Eu nunca vi, não. Pode ser o quê? Pode ser o... Quem pensou que essas o encaixe roupas lá do seu videogame, do cabo de rede.
Ou o cabo, velho. Acho que tem outra, não. Se o Wi-Fi tá pegando normal. Que bom que Deimos ainda não chegou. Desculpa, é minha primeira vez. Liga pra eles lá e pergunta o que, que é, ué. Bem-vindo. Se vocês não souber, fala que você quer garantia. Se tiver garantia ainda. Qual console você tem? Irei conversar com os outros. Obrigada. Sim, sim, antes que Deimos chegue. Vá saber se conseguirá falar algo depois. Mudando de assunto, tenta isso aí. Por enquanto é só sangue, mas vá saber. Demos pode pedir nossas mãos na próxima. É. O Zone Red lá, eu achei que eu tinha DLC, não tinha não, viu? Olha essa porra, não. O sangue é pela causa, não pelo garoto. Faça seu sacrifício. Desculpe. Nós só precisamos nos concentrar no que a linhagem fará por nós. Que linhagem? A mãe, o pai, a irmã. Sabe, os familiares dele. Precisamos deles, de todos eles. Para usá-los. Não é algo que Demos deva saber, é claro. Você sabe quão volátil ele é. Poderia acabar conosco facilmente. Guardaria essa informação para mim. Excelente. Ele também não pode saber que em breve capturaremos sua mãe. Que? Ah, tá. Eu preciso ir. A nossa grande ambição. A ambição. Vou precisar de mais informações para identificar esses cultistas. Você não está ouvindo? Ainda não me convenci. Você, precisamos de outra opinião aqui. Por que desviar recursos à procura de uma mulher que não conseguimos encontrar? Se nos focarmos, Atenas será nossa. Ameaças imediatas devem ser destruídas. Péricles deve ser destruído. Não, sem a mãe. Nós não temos a força de que precisamos sem a mãe. Que Demos não te escute. Toma um banho, bem. Devíamos estar procurando pelo pai. Já? Nós sabemos quem é a mãe. Procurar pelo pai seria um desperdício de recursos. Remédio. Já? O que você acha? Devemos caçar a mãe ou o pai do campeão? A mãe. Ele tem razão. Revise suas prioridades. Quando se der conta, Péricles já terá reforçado suas defesas e nós teremos perdido nossa chance. Agora, se me dão licença. Estou te ouvindo muito bem. Você está errado. Temos que procurar pelo pai agora. Então, eu não achei que tinha não. Sekiro? O que é Soul Like? É mesmo, ele falou, tem estranho, pode ter até ser dengue. Mas é porque nós foi pra roça final de semana, velho. Tomou sol com borra. Será que não é não, amor? É. Eu, aquelas vezes que eu fiquei assim, eu demorei quantos dias pra sarar? Dois, foi? Cartas do culto endereçadas a eles.
Deuses, eles têm operações em todos os cantos da Grécia. Nós estamos mais ameaçados do que eu pensava. Mano, se eu te contar que Dark Souls, eu zerei só o vindo ali, ó. Onde que eu vim? Não, vindo ali. Vim ali, tem que vir. O Dark Souls eu joguei o 2. Eu zerei que é a porcaria sem colocar escudo hora nenhuma, mano. Eu não pus escudo hora nenhuma. Não dei conta de passar da uma parte lá. Era da ponte lá do dragão. Aí eu joguei o 2. O 3 eu não joguei logo, malaca. Você é o maldito porco antes do abate. Chequeira é difícil? Eu vou fazer, eu juro. Eu vou matar ele. Me deixe ir. Gosta de assistir, é, seu esquisito? Você não vai só assistir. Você vai ensinar uma lição a esse bostinha insolente. Eu... Vamos! Mostra a ele o que acontece com covardes! Eles são queimados! Não. Ele é seu. É, você não sabe o que é se divertir. Mas pra mim... Se mexer comigo, tem muito mais de onde veio isso. Faça outra merda dessa. Tô tacando álcool em tudo aqui. Em relação a... Como assim, álcool, doido? Está coberta de fragmentos, como o de Alpenor. O sangue do traidor. Você, viram alguém entrando na sua casa? Tinha guardas mortos do lado de fora. Diga com quem você falou. Quando eu vou precisar acompanhar alguém, levo o álcool e máscara. Ah, mas fala por causa do... Ah, tá. O Gondry, tem nada de doença, mano. Esse meu Discord tá com uns pontinhos e tudo, velho. Tem que tirar esses negócios tipo de palavrão, que bloqueia tudo. Ah, não, não é possível. Oh, no Dark Souls o pai era bom, viu? Não vê que estou ocupada? Usava duas armas. Duas espadas aqui atrás. Agora o 3 e nem aquele lá, o Elder. O Elder, como é que chama? O Elder Ring. Também não joguei, não. Nem o Elder Ring, nem o 3. Ah, você tinha a última peça, agora está pronta. Sempre que a vejo, ela... Esse aqui eu tava jogando um difícil, eu tirei do difícil sobre ontem. Poder. Você escuta seu chamado assim como eu? Escuto. O que está fazendo? Você perdeu a cabeça? Eu... Não. Meu grande guerreiro ainda nem chegou. Recomponha-se e segure essa língua, idiota. Demonstre respeito à linhagem. É jeito, mano. Meu personagem tinha tanta vida assim não lá no... No Dark Souls. Meu pino foi morto. Só que hoje eu não sei se eu tenho paciência pra jogar Dark Souls. Estranho sem mapa. Na época eu gostava, não sei hoje. O artefato mostrará quem é. Eu, minha amiga, tá jogando um que é um Dark Souls de... Só anda assim de lado, só reto. Igual os joguinhos antigos, esqueci como é que chama.
serão 2D. Testados. Você primeiro. E eu fui na mole. Vá. Essas histórias braba aí, fi. Ah, Georgia dormiu. Você. Não sei quem que é eu mais, pô. É eu, se... Braço cheio de veia. Aí, ó. Picada aqui, essa porra. Alexios. Você, aproxime-se. Eu e dois amigos vão começar a trabalhar em um cemitério. Um é coveiro, o outro é assistente funerário. Não, falando isso, velho, o cemitério daqui regaçou o portão, o muro ali. E quebrou o muro assim, o portão virou todo, velho. Tipo assim, que não tem nada a ver. Eu falei, velho, o que aconteceu lá nesse cemitério? Que amassou, tipo assim, ó, aqui é o muro, aqui é o portão. E aqui é o meio do portão. Aqui regaçou tudo e regaçou aqui no muro também. Se fosse uma batida, eu não faria isso. Eu quase perguntei o coveiro lá o que aconteceu. Ah, você está viva. Aí eu... Deixa eu ver, eu já vi umas coisas, viado. Tô na escola. Menina ficando possuída. Havia pessoas no templo. Não consegui ver seus rostos. Eles... Heródoto. Eles controlam o mundo grego inteiro. Controlam tudo. Entendo. É pior do que eu pensava. Não terminei. Eles têm uma arma. De que tipo? Ah, então as histórias da casa de um colega meu acontecem altas coisas lá também. E feroz do que qualquer outro que eu já vi. Heródoto. A avó dele é espírita. É o meu irmão. Temos que ir para Atenas. Atenas? Precisamos achar minha mãe. Minhas roupas. Lança. É, eu tenho que tirar a censura, velho, desse celular aí. Minha lança. Mas existe essas paradas, você tá ligado, né? Cultista, maçonaria, pá. Chama meu irmão de Demos. Ele usou um artefato para ver minhas memórias. Os assassinos que te falam da maçonaria. Cassandra. Não lembro qual. O homem que sirvo
Precisamos contar a ele o que ouviu. Eu joguei só três também com esse aqui. Já ouviu o nome Péricles antes? Péricles é o rei do povo livre da Grande Atenas. Rei? Atenas não possui um rei. Péricles está a serviço do povo, não o contrário. A serviço do povo? Tem razão. Ele não é mesmo um rei. Poupe sua descrença. Como é que são bandista e cagão? Ele está tentando acabar com esta guerra. Todos estamos. Se você não vai nos Paranauê, não. Contra ele, é preciso avisá-lo. Temos que ir. Atenas! Eles estão caçando minha família! Minha mãe! Preciso achá-la! Você porta a lança de Leônidas. Haja como tal. Se Péricles não colocar um fim nesta guerra, todos nós vamos morrer. Incluindo a sua mãe. Foda-se a guerra! Os cultistas estão dizimando minha família! Você tem um dever ao mundo grego. Nós dois temos. Péricles deve ser alertado. Ela é minha mãe. O que quer que eu faça? Se existe um lugar onde podemos conseguir informações sobre a sua mãe, é em Atenas. Como? Péricles é rodeado pelas mentes mais brilhantes de Atenas, ou seja, de toda parte. Em Atenas, você pode honrar seu dever à sua família. Mas antes de irmos, preciso que você me encontre no Leão de Leônidas em Termópilas. Leônidas? Por quê? Há algo que preciso saber. Algo que talvez nos ajude a derrotar esse culto e salvar a sua mãe. Você provou ser de confiança, mas sejamos rápidos com isso, Heródoto. Primeiro Termópilas, e então vamos para Atenas. Eu vou fazer com que todos esses cultistas morram pelas minhas mãos. Que aí? Nossa senhora. O culto é um cosmo, é uma organização secreta de pessoas poderosas que conspiram controlar o mundo. Procure pistas espalhadas pela Grécia para expor a identidade de membros do culto e colocar um fim nele por vez por todas. No menu ocultista, novas pistas podem ser usadas para o ocultista e sua localização, mano. Tem que expor quem, viado? Compensa level 17. 50? Cosmo demanda saber os segredos ocultos nos corações dos homens. Então eu os cortei fora. Escravos entendem melhor quando se entalham as regras em suas nucas. De que vale todo mundo uma aqui? Vida sem mil outras por trás dela? Toda hora. Ué, mas tem isso, mensalidade lá? Eles falam que não tem. Aqui não tem, não. Da hora, mano. Lá tem, todos tem, né? Paranauê.
Aqui já tem, já tá morto, porra. Posso até expor esse cara aqui, mano. O culto não é nada sem mim. Até deuses se prostram perante mim. Ajoelhe-se ou morra. Olha o tanto, mano. Tem que ficar fazendo isso com todos. A luta só acaba quando sou o último que resta em pé. Passei 20 anos no mar para descobrir que nunca voltaria para casa. Acabou, né? Olha, mano, tem como melhorar as Paranauê aqui agora. Vamos ver. Mano, esse aqui eu não sei usar esse aqui, velho. O dado. Melhorar isso aqui. Dardo eu também não sei usar. Arremessar dardo, seguro e R2. Mas esse aqui é L2, R2, seguro R2. Para arremessar. Vou tentar usar lá. Acabou os Paranauê. Aqui eu acho que nem todos vai ser chefão, mano. Quer ver? Aqui, ó, cultista. Vamos ver se eles aparecem aqui na missão. Não sei como é que faz pra rastrear os caras, mano. Aí, ó, tanto. Que é o quê? Eu nem sei como é que foi pra rastrear eles aqui, ó. O das sombras. Como é que eu caço esses canalha? Marquei. Isso aqui tá marcado. Nossa, tá longe pra cacete, pai. A mulher tá do outro lado do mundo. Vou marcar isso aqui. Não, tá longe também. Aí, eles estão lá na PQP. Não tem nenhum perto. Que eu consigo matar era esses. Não, mas os caras tão longe demais. Não vai dar pra gente ver agora não.
Que é esse? Tô que leve quando dá dano isso. Mentira, velho. Eu vou morrer. Eu posso fazer trança na barba por mais. Mano, e aí? É obrigatório matar esses caras? Demorou um mês. Obrigatório matar? Dá uma coisa muito boa. Ai. Level 3, eu tô que level nessa jogo assim. Eu tô level 13. Ih, só olha esse cara, cadê ele de novo? Vamos? Mano, o cara vem milhão ali, ó. Eu morri, vagabundo. Mano, ah, para só. Você vai bavar agora. Mentira, eu... Mano! Ah, não, velho. Mano. Fiz muita merda ali, cara. Você na verdade não tem. Ih, agora eu tô vendo. Deixa eu ler aqui, deixa eu chamar o cavalinho.
ela. Não é obrigatório todos não. No Valhalla zerei e matei só 13 na história. Sobrou 30 pra fazer 100% do jogo. Pera aí, galera. Onde é que eu tô indo? Onde que esse cavalo tá me levando? Vem pra trás, maluco. Já volto a tirar as coisas. Tomar um banho. Não demorou. Ingredientes como esse. A missão que era pegar servo. Vamos. Um elixir feito com isso aqui. Ali embaixo. Vamos. Ela. Não, viado. Nossa, aí vivo. Um monte de queda mais, né, velho? Depois dessa. Dizem que não há como andar neste campo de batalha sem sujar os pés de sangue. Foi aqui que Leônidas foi sepultado. Ai.
Se fechar seus olhos, você os escutará. Seus últimos gritos de guerra, antes de todos aqueles valentes espartanos sucumbirem. Suas vozes foram silenciadas naquele dia, mas sua história será cantada por uma eternidade. Vamos ver se nós matamos o cultista aqui, pra ver o que dá. No outro dava o quê, se matar esse pessoal aí? Muito poético. Agora, será que dá pra irmos a Atenas? Podemos falar dos mortos no caminho. Paciência. Eu não a trouxe aqui para falar sobre os mortos. Eu a trouxe aqui para você aprender a proteger os vivos. Mano, aqui vai chover também. Como viu? Posso proteger os vivos parada junto de estátuas de leões? Empunhe sua lança. Minha lança? Por quê? Preciso saber esse uma coisa. Esse aqui você não jogou não, né, mano? Os outros têm. Eu sei que no Assassin's Creed Valhalla tem build. Nos outros tem build também ou não? Esse aqui eu tô gostando, viu? Na armadura. Aqui tem, enfim, umas rajadas de vento que arregaça as árvores tudo. Caixa d'água. Arregaça a cidade tem hora. Que Minas é assim, enfim, mesmo tempo que tá ventando, tá seco, tá chovendo, tá calor, tá frio, tá quente. É doideira aqui. É, que Syndicate, Origem, esses trem assim que eu não sei. Mano, os trem tá varando a armadura que é uma beleza, hein? A lança que eu carrego. Mano, esse aqui eu tô achando massa. Heródoto. Estou bem. As histórias são verdadeiras. Esta é a lança de Leônidas. A lâmina do herói. Você sabia o que aconteceria? Eu não sabia, mas suspeitava. Há um lugar que eu havia me convencido de ser um sonho. Até agora. Uma estrutura peculiar na ilha de Andros. Formas misteriosas entalhadas em pedra. Diferente de tudo que já vi. Quer ir até Andros para me mostrar essas formas? Durante minhas viagens, ouvi rumores de uma antiga civilização. Um povo que veio... Tá doido? 60 graus, velho? Sua lança não, e aquele lugar estão conectados. Tem um país lá que tava derretendo os carros, o pneu, viado, derretiu o pneu. Não sei qual país que era. Você vê os trem derretendo na rua. Morreu as pessoas de calor. A lança despertou para você, Heródoto. Confio em ah, você. Ah, não, São Paulo é frio. Tente o tempo todo. Entender. Farei tudo o que estiver ao meu alcance para ajudá-la a encontrar sua mãe. Eu juro. A Jorge que é gostado aí, não aguenta calor. Mas primeiro temos que ir à ilha de Andros. Fora que aí fica garoando. Te encontro no meu navio. Toda tarde. Eu amo muito de moto, velho. Tem um canal de moto também no YouTube. Porque tem moto, essas chuva é foda. Bem-vindo a
bordo do Adrasteia, Heródoto. Mano, pra onde eu vou? Calma aí, doido. Uma pequena viagem. Tenho negócios a fazer em Atenas. Heródoto vai me ajudar a achar minha mater. Buscar a ajuda dos deuses botou Heródoto em seu caminho. Não, pera aí. E missão aqui também, ó. Cheio de missão nessa jossa. Esse aqui, mano. Tem muita coisa pra fazer nesse jogo, velho. Porque o load demora até quando você morre. Mano, passo. Assim, ó. Vê se você acha aí. Oi. Vê se acha aí. E ontem a Jorge foi achar, procurar, não achou. Ah, não. É 40 graus pra... É forte já, eu acho. 40, mas 60, viado. Dá uma olhada aí se você acha. Aqui eu não sei quanto que tá. Deixa eu olhar o quanto que tá de grau aqui. Mícius, você voltou! E não podia ser em melhor hora. Consegui o que você pediu. Quem é essa, Auxesia? Essa é a Mícius que vai reacender a nossa chama, meu amor. Ah, não! A gente já falou disso. Eu não posso mais satisfazer você. Vai me matar com seu tesão. Bobagem! Eu vou fazer um elixir para você que vai te dar a energia de alguém bem mais jovem. Deuses, me salvem! Eu não aguento mais. Seu marido está cansado. Eu vou satisfazer seu desejo. Nunca me deitei com uma mercenária. Quê? Muito bem. Vamos ver do que você é capaz. Mano, que viagem é essa? E ela? Se divertiu? Ela deve ficar bem por alguns dias ao menos. Obrigado, Mistyos. Mano, que viagem. Aceite esse pagamento. Você mais do que merece. O cara ainda paga, velho. Eu tô tentando achar o grau aqui, esqueci, velho. Aqui, ó. Aqui tá 32, foi. 32 aqui. Achou, mano? Como assim? Que cabelo é esse? Alvão. Cuidado com as garras. Você tá falando aqui do jogo ou do canal? Tô bugando, viado. Do jogo, né? Esse aqui é... Que loucura, viado. A mulher morreu lá dentro ainda, ó. A Sandra matou a mulher. Ô, Lemon. Ah, mano, tem coisa de mal. Tanto de coisa tem esse jogo, pai.
A bicha era foguenta, velho. É, deu uma missão que era pra pegar uns negócios lá. Pra fazer pro velho aguentar o ritmo dela. Aí o velho não quis não, a Cassandra foi. Ah, podia mostrar ela saindo de lá, né, velho? Os cabelos pra cima. Mano, essas missões de tempo. Ué. Olha o soldado aí, ó. Ah, coitado. Não posso deixar me verem aqui. Ah, você pula isso sim. Acabou? Acabou, olha pra você ver. E vim pra cá. Lugar demais nesse jogo. Vamos! Vai! Ah, tá perto do mesmo não, ué. Nó, pegou o mano. Eu vou ser a mesma lá, coitado. Não, a galera vendo isso. Opa! Mano, essas missões aqui nem sei se compensa fazer. Precisa de alguma ajuda? A sacerdotisa me proibiu de tocar minhas músicas no templo. Ela diz que eu vivo uma vida imoral. E por que ela disse isso? Não, amor, você quer no hospital?
Mostrando a coberta, tá passando fé mesmo, hein? Realmente não sei, mas tem um amigo, um político, que pode me ajudar se eu passar uma mensagem para ele. Ou podemos lidar com ela diretamente, ela vai ver o que é. Ser imoral. Ah, mano, o Warzone eu também descrentei, tá? Eu me enchi danado, cheio de hack aqui, entrei. Então quer que eu entregue isso ao político? Estava pensando em algo mais agressivo. Mátia. Eu vou cuidar disso. Graças às musas. Oh, mano, eu julguei, foi o que eu lembro. Que eu, na... Não. Não, mano. Olha a merda, velho. Segunda vez que eu faço isso. Hoje, 5h51. Vamos carregar. Que saco, né? Mano, a Arizona eu curtia pra caralho também, mas... já não curto mais, virou mochida, bug, gente quitando. Mano, eles liberou. Você joga no console, pra quem joga no controle, no computador, você aumenta o aim assist, viado, e tira o recoil. Você atira com aquelas armas de longe assim, a mira nem treme, mano. Com 10-4 aí, ó. Papai, mano. Mira grudando demais. Essa mulher pediu, velho, que eu tô até viajando pra matar a mulher. Nossa, aqui tem missão com borra. Olha o tanto de missão, mano. Já era pra ir no mapa. Tem missão pra caralho. Vou subir aqui pra... Porque eu... Não, mano, eu já tava... Não entendia nada, velho. Não tô entendendo nada. Onde é que eu voltei, velho? Essa missão aqui é do velho lá e da velha. Não, não é não. Harry, você precisa da ajuda de uma mercenária? Suas dracmas não vão ficar com você por muito tempo aqui, Mistius. Os ladrões levam tudo. Melhor ser esperta como eu. Minha última moeda fica debaixo da língua. Mas acharam ela mesmo assim. Você quer que eu pegue isso dos bandidos? É simples. Me traga de volta em bom estado. Tudo bem, aceito. Pelos deuses, obrigado. Deixe comigo. Não, pois é. Aí no quem tem contador, mano, tem um programa que aumenta isso, tira o recoil, marca sozinho, faz um monte de coisa sozinho. Aí eu desanimei. Ih, jogar vazão demais. Só não gostei do 2. Estive te procurando. Não é nada bom. Que seja. Isso, no meio. Está feito agora. Tem umas missões de jogo que é de tempo, velho. Que as todas que tem o... um timezinho é de tempo. Odeio missão de tempo.
comandante. Como posso ajudar Esparta? Você, Mistius, foi você quem venceu a batalha por Megares para nós, espartanos. O exército precisava de uma campeã e eu vim. Fácil. Graças a você, os esforços de Atenas estão enfraquecidos nesta área. E meu regimento, enfim, vai poder atacar. Tá doido. Do que precisa? Só um certo comandante ateniense. Só que encontrar que, velho, nem adianta sem saboar. Você gostaria que desse um fim no comandante ateniense? É a menina, sim, ela é até brasileira. Eu tava gravando na porta, velho. O cara ensaboou na porta assim, a mira seguiu todinho o cara, mano. Eu vou ajudar. Salve! Esparta lhe agradece. Vou fazer tudo e depois volto. Deixa eu ver aqui. É a mesma coisa você vir cá, ó. Olha aqui, por exemplo. Aqui no meu... Opções. Olha lá, ó. Jogabilidade. Auxílio da milha. Tá parcial. Agora aqui tá total. Skate? É a mesma coisa isso aqui, viado. Eu deixar agora, eu mirar nos trem. Ali não, hein. Tem que ser inimigo. Segue, viado. Mano, Fortnite eu joguei quando lançou, velho. Até não sei qual temporada. Eu joguei umas 6 temporadas, ó. Ou mais. Aí depois eles tiram construção, negócio. Aí já acabou com o jogo todo. Esse mapa que nunca acaba. Esse navio aqui. Mexer desse jogo. Nem eu tô entendendo aqui, mano. Beleza, tem uma missão aqui. Tem duas aqui. E... Ah, mano. Quer ver? Aquilo ali é só lutar. Vamos lá, agora. Já eu paro de fazer essas missões. Sem construção era apertar todos os botões. Ah, não, tá doido? Dá pra fazer isso não, viado. Vamos. Ah, nem sei como é que tá. Só lembro que tava todo mundo jogando um modo que não tem construção. Falei, ah, não. Lá dentro da caverna, eu já fui nessa caverna, mano. Bela vista. E lá está o forte de Desfina ao sul. Tô com essa tocha, se ela não ilumina nada.
Eu quis nem só vagabunda, velho. Eles compensam ficar fazendo isso aqui, não. Se curte minigames. Que isso, modo Lego do Fortnite. O que você tá arrumando que é jogo, hein, mano? Ih, amor. Como é que está? Meu. O bicho taca, hein? Olha. Você vai sangrar. Tchau. Agora o pagamento. O que nós pegou aí de bom? Eu tenho que jogar o modo Lego, tá da hora demais. Se curtir o minigame, vai gostar. Oh, vai lá, mano. Valeu, valeu. Foi uma demora pra ver aí. Não sei se você tá indo. Depois você volta aí, tamo junto. Vamos!
Vamos. Primeira vez. Você de novo. Ele já está morto? O seu homem morreu. Esparta deve muito a você. Pegue isso. A rotina de sempre. Isto fora, cá. Está me trazendo boas novas, Mistius. Isso é todo seu. O que é meu é seu. Por favor. Parece que a vida não te oferece muita coisa. Mas tudo pode mudar no meu navio. Navegue comigo. Precisamos de você. Depois de tudo que fez, claro que me junto a você. O Febroci não se na. Você já conseguiu cuidar dela, Mistius? Ela não será mais problema. Sua coragem faz jus à aparência. Por favor, aceite este presente. Isso basta. Georgina. Vamos? Ah, chegou o cliente. Thank you.
À disposição. Mano, eu não vendi. Zoando também. Se procurar algo, me diga. Ajudar de novo, me avisa. Tudo, doutor Mises. Você não quer comer não? Alguma coisa? Valeu. Vamos. Você não quer comer não? Come algo que você melhora. Adianta pra caramba. A dor vai ir embora?
quê? Sabe, você precisa assustá-la pra longe. Comer comida. Se rugir como um leão, ela vai fugir. Muito bem. Agora vá pra casa. Você deve ser um médico. Sim, sou Licão. Você deve ser uma Mistius. Veio se tratar? Isso depende. Vou ter que rugir para você também? Às vezes, o melhor remédio que posso dar aos pacientes é uma dose de esperança. Não precisa de cuidados, então. Você parece forte e capaz de enfrentar tudo. Meus pacientes precisam de erva de mandrágora. Sei que elas crescem perto de um córrego a sudeste daqui. Teria tempo para colhê-las? Duras demais. Há uma alcateia de lobos descansando perto do córrego. Seu serviço será bem recompensado. Você sabe como falar com uma Mistius? Isso é tudo o que deseja? Ervas de mandrágora? Por ora, traga-as para mim e eu as encaminharei aos meus pacientes. Depois veremos. Trarei as ervas para você. Elas crescem a sudeste daqui, não é? Sim, perto de um córrego a nordeste de Kirra. As flores ainda não desabrocharam, mas as folhas são de um característico verde cinza. Obrigado. É melhor ninguém me ver. As ervas crescem perto de um córrego. Parece ser ali. Vamos!
Devem ser as ervas que Licão quer. Ervas de mandrágora suficientes. Hora de voltar ao médico. Avante! Achei suas ervas. Obrigado. Vou prepará-las para os meus pacientes. Você poderia esperar um pouco? Eu espero. Esmaguei as ervas para serem mais fáceis de engolir. Poderia levá-las aos meus pacientes? Apenas diga que quem as mandou fui eu, Licão. Eu não tinha trazido mais ervas do que isso? Eu precisava reservar uma dose dupla para minha avó. Logo as darei para ela. Entendi. Vou entregar o resto, então. Obrigado. Meus pacientes estão todos na cora de Delfos ou arredores. Um deve estar nos currais de animais a oeste. Um está construindo uma casa na região noroeste. E a outra trabalha nos campos ao sul. Volte aqui quando tiver terminado. Vou achá-lo sem problema. Puta merda. Manda lembranças. O remédio que ele prometeu. Obrigado. Diga-me, ele parecia bem? Não parecia doente para mim. Eu já o vi andando para lá e para cá até altas horas, resmungando consigo mesmo. Ele parece preocupado. Acho que vou levar uns doces para animá-lo. Ele com certeza vai gostar. Licão fez este remédio para você. Obrigado. Veja, eu cuido destes animais e o Licão cuida de mim. É uma pena não ter ninguém para cuidar dele, porém. O que quer dizer? Os pais dele morreram jovens. Sua avó o criou, mas... ela nasceu sob uma estrela amaldiçoada. Deixe isso para lá. Ele é um bom garoto. Sim, sem dúvida. Essas ervas são do Licão. Oh, obrigada! Aquele médico é tão atencioso e tão bonito. Uma pena ele ter decidido que não vai se casar. Por que não? Ele falou qualquer coisa sobre não querer que suas preocupações pesassem sobre uma mulher inocente. Sério, antes ele tivesse sido honesto e dito que eu não faço o tipo dele. Por que será que disse isso? Sabia. Oi, bebê. Entreguei todo o seu remédio. Hã? Parece que muita gente está preocupada com o seu bem-estar. Também. Obrigado. Fiquei lá no médico. A minha avó, Praxitea. Tá. Preciso levar a última parte do remédio para ela. Você me acompanharia até a casa dela? Acho que preciso da sua ajuda. Sim. Quero saber o que está vendo aqui. Obrigado. Por favor, a casa da minha avó é por aqui. Quando eu
Obrigado por vir comigo. Quando eu fico assim. Porque no outro dia que eu costumo ficar bom. Se uma pessoa é ímpia a ponto de causar grande injustiça ao povo. Ah, mas você não sabe tanta coisa que eu senti no junto. O que a Praxiteia fez? Ela fez profecias falsas por anos. Quem a procurava por respostas recebia apenas mentiras. Então a sua avó era uma oráculo? Sim, no topo da colina em Delfos. Ela confessou para mim recentemente que nunca ouviu os deuses, que apenas repetia as palavras que mandava. Palavras de pessoas vis com intenções vis. Exatamente. Hã? Guerras. Não entendi. Travadas por aquelas palavras. Ela não pode ficar impune. Minha família foi destruída assim, por uma profecia gosta, falsa. Se era uma profecia dela, no talvez quintal. Eu resolva isso Hã? Pessoalmente. Isso aqui é da hora, viu? Gostei pra caramba. E tem stealth, viu? Stealth mó de boa. Mó tranquilo stealth. Você que gosta de stealth, né? Fazia no Far Cry. Saia daqui, Licaon! Eu sei o que você deseja fazer, mas só trará mais vergonha à nossa família. Não quero fazer isso, Agave. Mas por uma questão de justiça, não podemos deixar Praxiteia viver. Não está nas nossas mãos de qualquer forma. Havia homens estranhos vasculhando o vilarejo hoje atrás dela. Eu os trouxe aqui e eles a levaram embora. Que espécie de justiça é essa? Você não entenderia. Ela era uma velha ímpia e tola. Agora não temos mais com o que nos preocupar. E quem é você, afinal? Me chamo Cassandra. Eu também fui vítima de uma profecia falsa. Talvez de uma das da sua avó. Se não a encontrarmos, não poderemos resolver nada disso. Por favor, me ajude a descobrir onde a levaram. Vou procurar pistas. O que esperava que eu fizesse? Toda aquela Esse jogo é tudo baseado na história que aconteceu de verdade. Solução, então mundo, só que é várias épocas. Não era assim que isso Aí você que gosta de saber de ocultismo, é que conta é as histórias dele, do maçom. Me surpreende o próprio Apolo não ter acabado com ela muito antes. Praxiteia deve ter perdido este bracelete ao resistir. Mas que é secundário. Ladrão não teria deixado algo tão valioso para trás. Lembrando de Lara. Ué, onde que tá aqui? Isso parece um contrato. Levem o pacote ao ponto de entrega e não o danifiquem. Se estiverem falando da avó do Licaon, ela pode estar viva. Mais que eu vou rastrear, hein? Lá dentro da casa. Não abre. Estranho acontecendo por aqui? Bem, se é estranho bandidos tomarem a fazenda da minha prima, sim. O que eles fizeram? Dê a ela uma vantagem inicial. Ela não pode mais voltar. Eles se estabeleceram lá, estão armados e são perigosos. Interessante. Onde fica a fazenda? Não muito longe a oeste daqui. Mas eu não mexeria com aqueles bandidos. Agradeço pelo aviso. Olha, engraçado, você dormiu com morra. Praxiteia foi raptada e levada para uma fazenda a oeste daqui. Os bandidos foram pagos para entregá-la viva. Obrigado por ter descoberto isso, Cassandra. Não sou idiota, Licaon. Sua irmã botou Praxiteia em grande perigo. E você tem me perguntado sobre assassinatos. Quer que eu tire a vida dela? Não. Precisa ser eu. Eu tenho que matá-la. Ela é sua avó. E você não é um assassino. Deveria pensar melhor sobre isso. Ela é minha responsabilidade. Não quero que ela sofra. Por isso que eu lhe pedi mandrágora. Ela é analgésica. Mas, por hora, você poderia ir deter os bandidos na fazenda? Acho que não consigo enfrentar todos sozinho. Vamos encontrar Praxiteia.
Obrigado, Cassandra. Você disse que a fazenda fica a oeste. Nos vemos lá. Aquela deve ser a fazenda onde o Praxiteia está sendo mantida. Amor, aqui pra você ver como é que é mais tranquilo. E se ver também tem problema, não? Só dá umas porradas. Ó, você marca os inimigos, tá vendo? Vai. Aqui, dá pra ir até andando. Vão estar de olho em mim. Preciso ter cuidado. Um já foi. Me tira desse lugar. Outro já foi. Anemondiokis. Tem mais dois só. Outro já foi. Tem que dar um golpe mais forte. Ah, tem mais? Tá bom. Pronto. Você viu o teleporte? Cadê? Ainda tem isso. Ohliron, Esti. Muitíssimo obrigada. A porta é pra dentro, viu isso? Será que virou uma escondida? Por favor, vamos embora daqui. Ok. Você vai no médico? Vai. Então vou comer e te levo lá. Obrigada por ter me salvado, criança. Não me agradeça, a voz de Apolo. Ou será que suas palavras eram de outra pessoa? Tá quente. Então você conheceu meu neto. Tá quente. Tem razão, nossa, eu menti para todos. Sinto muito. Os deuses já deveriam ter me matado a essa altura. Em vez disso, me fizeram viver com meu remorso. Ela falou com você? Foi ela, a oráculo, que causou a ruína da sua família? Sinto muito pelo que fiz. Eu aceito minha punição. Mas, por favor, não deixe meu neto me matar. Licaon é um bom homem, um curandeiro. Isso acabaria com ele. Não, ela é minha responsabilidade. Devo ser eu a matá-la. Você cura as pessoas, Licaon, não as mata. Mas eu mato. Você ainda pode ter uma vida melhor depois disso. Ai, tô coçando. Não, Cassandra! Eu posso! Esta mulher traiu a confiança dos deuses e do povo que buscava sua sabedoria. Em nome de todos os traidores, por suas falsas profecias, oráculo, eu tiro a sua vida miserável. Está morta. Você não precisava. Eu vi. Eu poderia ter feito.
Provavelmente, mas não precisava. Você é o honrado curandeiro. E eu sou a Mistius. Que veja que ela morreu. Matei a avó dele. Passei de pão. Capacete ferro. Pra lá. Nossa, meu... Amor, cadê aquele álcoolzinho? Pega ele aí pra mim. Nossa, o jaque de álcool. Nossa senhora. Que mano. Cada aqui, onde que esse cavalo ia? Pera aí. Que vida mesmo. Tem carne não? Aqui, este é um solo sagrado. Você não devia estar aqui. Ou vá embora ou me diga o que quer. Quem é você? Uma Mistius. Não vim para criar problemas, mas se quiser algum, eu resolvo fácil. Seu nome? Sou Cassandra. Me chamam de Portadora da Águia. Sou Daphne, líder das Filhas de Ártemis. E você? Talvez seja exatamente quem eu estava procurando. E você procurava quem? Um guerreiro, um caçador. Alguém entre o nosso mundo e o dos deuses. Alguém à altura do desafio. Com uma descrição dessas, como eu não aceitaria? Tem um javali não muito longe daqui. Mate-o e me traga a pele dele. Quer que eu mate um porco? Não é um javali qualquer. Vamos ver se você está à altura do desafio. Mate-o e traga a pele dele. Estarei esperando com sua recompensa.
um porco bem grande. Chavada não morre não, pai. Eu preciso me esconder se não quiser lutar. Vou parar aqui então. Vou fechar aqui.